taça, a cidade de Andradas Sub-11 contou com a participação de mais de 100 atletas mirins, todos com um sonho em comum: se tornar um grande jogador de futebol. No total, foram 4 finais de semana de competição. No último sábado, aconteceu a disputa do terceiro ao primeiro lugar. O primeiro jogo foi entre o Projeto Bom de Bola de Andradas e Santo Antônio do Jardim. Os visitantes levaram a melhor. Venceram por 7-1. Para a molecada é muito importante isso, para o meu trabalho desse ano na Santo Antônio do Jardim. Primeiro campeonato da maioria dos molecados. Balanço positivo, agradecer ao Léo, a Prefeitura do Jardim, ter feito esse campeonato, de Andradas ter feito esse campeonato. E que tenham mais para as crianças, que são mais importantes para eles do que para a gente. Ah, eu achei para ser muito importante para o futuro, para jogar, ser um atleta, de verdade. A base é tudo. Tem que fazer mais campeonato também, de categoria 7, 9, 12 anos. O 11 é tudo. A molecada é o futuro nosso. Depois da disputa da terceira colocação, aconteceu o cerimonial de encerramento, com a presença de autoridades municipais. Destaque também para um sorteio de prêmios para os garotos participantes. A disputa da grande final foi entre os times do Provida de Andradas contra os meninos de Jacutinga. É um balanço bastante positivo, né? Já que a equipe de Andradas entrou com 2 equipes, né? Dando oportunidade para bastante garotos estarem participando, né? Agradecer também aos pais e à organização pela colaboração, principalmente aos pais que estão liberando as crianças, confiando, né? As crianças estão vindo participar e a gente fica muito feliz pelo ter dado tudo certo, a competição, ter saído tudo conforme a gente planejou mesmo. É muito bom para a gente se divertir, cada um é amigo de todo mundo, mas é para a gente divertir mesmo. Você esperava chegar na final? Não, né? Mas foi uma sorte grande, nós jogamos muito, mas tá valendo. Bom, a competição achei bem organizada, gostoso para a molecada, foi essencial. A minha equipe, ela é uma equipe bem treinada, veio com bons resultados, chegou na final, esperamos sair hoje com a vitória. E eles estão bem preparados, mas o futebol é dentro de campo, então vai depender do resultado de hoje, dentro de campo para sair com a vitória, né? Achei bom, foi legal. E eu tô muito orgulhoso de estar aqui na final para jogar e quero dar os parabéns pela competição. Você esperava chegar na final? Boa sorte aos atletas que vencem. Esperava, por causa que o meu time era dedicado, mas não esperava chegar. Incentivar a prática do esporte é muito importante. Tirar os garotos pelo menos um pouco da frente do computador e até mesmo das ruas vale muito a pena. A gente sabe que a criançada tem uma procura muito grande pelo futebol, né? Então, o que motiva eles são as competições, que vai ajudando em valores, a formação e também, né, no potencial técnico de cada um, que por mais que seja um projeto social para a vida, quem sabe futuramente ou um futuro próximo, algum garoto de destaque aí possa estar participando de equipes profissionais, como vários garotos de Andradas já fizeram isso. Acho essencial, muito importante. É aí que o menino aprende valores, aprende a ter companheirismo, amizade e aprende muitas regras, o que é certo e o que é errado. Então isso é importante, não só para a carreira dele como jogador, mas para a vida em si, né? Isso forma um cidadão através desse tipo de evento, esse tipo de competição. Na partida final, deu Andradas. Provida venceu Jacutinga por 2-0. O goleiro menos vazado da competição foi Vitor Hugo, de Jacutinga, com 3 gols sofridos. O artilheiro foi Lucas Ferreira, de Santo Antônio do Jardim, com 9 gols marcados. E é importante, né, para o crescimento desses meninos, alimentar o sonho deles, né, no mundo do futebol, né? A gente que agradece, sempre está nesse intercâmbio, né, de equipes, né, dando essa oportunidade. E a gente fica muito feliz, as lojas, as confecções, o comércio de Andradas, que fez essa grata, ofereceu essa grata oportunidade para esses meninos, premiando eles também. Então, quem ganha o troféu, quem leva a medalha, fica feliz. Mas a gente pensou também nos meninos, na oportunidade de dar essa motivação. E o comércio de Andradas eu só tenho que agradecer e enaltecer por tudo que eles fizeram para nós aí, em prol dessas crianças. Então, de coração mesmo, mais uma vez, meu muito obrigado.